aí, galera! Sejam bem-vindos de volta a mais uma parte do Let's Play The New Super Mario Bros. DS! É isso aí, galera! Então vamos ao Castelo do Mundo 4! Vamos lá, Mario! Vamos embora! Passou! Isso, uma florzinha! Pena que você não morre com fogo, né, Dry? Dry Bones. Opa! Nossa, velho. Ah! Anubeira já. Quase que eu esqueci a moeda. Ah, Mario. Vou pegar o foguinho aqui, vai. Mostra que tu é fodão, velho. Lixo. Bom, começamos mal. Muito mal, por sinal. Mas o Mario vai tentar de novo. Não me envergonhe, rapaz. Muito tempo sem jogar, acabei esquecendo da fé da mãe lá, né? Agora já lembrei. Não vou no banho novamente. Acabar com esse dry aqui. Foi! Beleza, primeira moeda. Tá, beleza. Passar os tombs aqui. Passar por cima deles mesmo. Ah, rapaz, não faz careta não. Rapidinho. Aqui, ó, vocês têm dois caminhos, né? Esse com o tomb caindo. E aqui, subindo nas paredes, que eu acho mais fácil. E ainda ganho umas moedinhas de cortesia. Ali não tem nada, só o tomb bobão. Olha só. Esperar ele destruir todos os blocos pra gente descer e pegar a segunda moeda de estrela. Beleza, vamos lá. Ah, flor. Flor, não sei porque eu quero flor nessa fase. Mas é um coração a mais, né? Um coração a menos, né? Porque... Meu Deus! Ah, Mario, tu noob, hein? Cara, não pegamos nem o checkpoint. Você tem noção disso, Mario? Você não tem noção disso, né? Acabou, hein? Acabou. Suas mortes por vídeo já foram esgotadas agora. Nossa. Vamos lá. Agora vamos mais rápido. Ui. Beleza, primeira moeda. Vou pegar as moedinhas mais... rapidamente aqui. Vai, rapaz, cai. Vou passar por cima de você também. Foi! Vai! Moeda. E vamos aguardar a descida do gigantão aí. Mais uma. Vai. Deve doer, né? Porque a careta que ele faz não é muito das mais agradáveis. Desce com raiva e depois sobe com dor. Vai, Mario, sem nubar agora, garoto. Isso, não custa esperar. Aqui não precisa esperar, Mario, vai. Ah! Aí, checkpoint. Recompor a flor. Ainda peguei a vida. Nossa, cara, o controle bugou. Que negócio é esse, meu irmão? Terceira morte nesse castelo. Que vergonha. Só porque você tem 74 vidas, você tá humilhando. Você tá querendo humilhar a fase. Não tem tempo, Mario. Quem vê, pensa. Olha só. Pega essa porra! É, não quero vida. Vamos passar. Bom, terceira moeda de estrela e... E sobe na plataforma aí pra não ter perigo de cair no... na lavinha aí.
Mario. Espera. Espera aí, garoto. Aê, agora vai. Ao fogo. Chegamos ao boss do mundo 4. Quem será? Eita! Opa, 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 peraí, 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 peraí. Bom, a gente podia usar isso aqui, eu até vou usar, né? Não. Você não quer que eu use? Vou usar. Apertando nesse P-Switch, vai subir essas plataformas pra gente alcançar o Goomba. Mas, né? Goomba, tudo bem, né? Mas é muito legal colocar o Goomba como um chefão de mundo, né, cara? Um personagem mais épico da série Mario. Merecia. Beleza. Vamos salvar? Não. Vamos voltar ao mundo 4 para que vocês vejam. Ali embaixo, escrito na tela de toque do DS, complete. Então, todas as moedas de estrela completas e caminhos feitos do mundo 4. Agora sim, vamos ao mundo 5. Continuar a jornada de Mario. É gelo agora. Se eu tava morrendo no castelo, você imagina aqui. Mas vamos lá, né? Fase 1 do mundo 5. Here I go. Que? A tropa de Goomba. Ah, mas você é bem troll, hein? Menininho da neve ali. Bom, tome muito cuidado com as neves que caem aqui da árvore, que ela prende o Mario, né? E essa aqui também é uma, digamos, neve movediça. Digamos assim, né? Ah. Bom, aqui é mais fácil bater assim. Sai, Goomba. Bom, ali não tem nada. Opa! Quase caiu. Sai. Toma aí, vacilão. Nossa, é muito bom pegar Goomba pela frente, cara. Você também é bom. Ih, um stepinho de fogo. Agora tá ficando chique. Beleza. Volta aqui e peguem a primeira moeda de estrela. Moedinha. Rapaz, tu acertou bola de neve em mim. Que trolação é essa? Bom que tem outra aqui. Ih, pegou. Apertem o botão de pulo rapidamente pra que o Mario se solte. Eita. Não era pra matar aquela culpa, velho. Por quê? Porque precisamos dela. Não, necessariamente, né? Necessariamente não precisamos dela, não, né? A segunda moeda de estrela. É, eu sempre usei a culpa ali para pegar a moeda de estrela, mas essa interrogação aí serviu para pegar. Bom, bloquinhos amarelos. Pega a terceira moeda de estrela, beleza, já completamos as moedas de estrela. Não tem caminho secreto ou alternativo. Ia ser uma acrobacia bonita, você me atrapalhou. É, tirou agora, hein? Fui lindamente. É isso aí, Mario. Muito nice. Oh, yes. Vamos ali, abrir o caminho. 31 moedas de estrela tem, hein? Joia. Não. E vamos à fase 2 do mundo 5. Ó, a interrogação tá aqui. O que me reserva, tu? Eu quero isso aqui. Agora eu quero. Acho que vai ser útil aqui. Venham agora, pode vir quem quiser. Que eu vou destroçar Zubat, principalmente. Volta, rapaz. O Mario vai no troll, velho. Ele perde o controle do bagulho. Você quer detonar o Zubat, né? Deixa o Zubat pra lá, rapaz. Ah,
como eu já disse pra vocês, agora eu sei como uma culpa se sente, né, cara? Pega aqui a primeira moeda de estrela. Joia. Sai daqui, trolação. Ainda bem que eu não destruí esse bloco, eu vou precisar pra entrar no cano amarelo. Pois aqui está. O que é isso aí? Sai! Nossa, o que é você, rapaz? Ah, não vou descobrir nunca, cara, caiu no buraco. Mas pega aqui a segunda moeda de estrela. Aquele ali é um bichinho bônus que dá algumas moedas ou vidas. Se eu não me engano. E aí, trolação? Vou bater no caçamba. Eita! Ai, Mario, não dá pontinha, hein, garoto? Eu senti você indo embora nesse momento. Eu não sei, mas eu acho que eu deixei a terceira moeda pra trás. Bom, temos que entrar naquele cano, pois tem um caminho alternativo e é aqui. Ah! Oh, yes! Que bichinho troll, velho. Eu sabia que ele voltava. Beleza, caminho alternativo. Valeu, Mario. Sim, é o cano. Vamos ver primeiro onde leva esse cano. Na fase 3, olha só. Mas vamos voltar na fase 2 para pegar a última moeda da estrela. Vai, Mario. Ah, rapaz, Mario desliza muito. Sai. Nossa, todo jogo tem que ter um Zubat, mano. Sai daqui, rapaz. Ah, não dá pra descer. Vocês vão tudo morrer agora. Queime nas chamas incandescentes. Queime nas chamas. Queime. Nossa, fui mordido. Fui mordido. Eu não fui mordido, né? Eu encostei nos dentes. Aqui a terceira moeda de estrela. Checkpoint. Agora vamos passar. Vamos passar bonito. Sai Zubat, sai dois Zubat, sai três Zubat, sai. Oh, eu falo, cara, é muita trolação a Zubateira. Olha, me deixou até. Ai, odeio vocês, Zubats. O que custava aquele bendito morcego vim no mesmo nível que os seus irmãos? Olha só, agora nenhum deles foi no nível de cima. Veja se não é trolação de Zubat, velho. Espera um pouquinho, vou pegar aqui a plantinha. Eu vou pegar a plantinha. Não serve pra matar esses bichos aqui. Mas, olha só. Mas você serve, vem com gosto ainda. Ah, não, passa, passa, tá brilhando, passa. Nossa, velho, nossa. Vamos lá, vamos lá, vamos lá. Caramba. Ah, acaba essa fase, pelo amor de Deus. Ah, fim. Finishing. Ai, valeu, Mario. Oh, yes. E já vamos à fortaleza. Oh. Só que não, tem mais uma fase aqui. E no próximo vídeo a gente continua. Eu fico por aqui. Se você gostou desse vídeo e não está inscrito no canal, se inscreve aí. Deixe o seu like, o seu gostei, clicando no joinha aí embaixo do vídeo. Por favor, eu peço isso pra vocês mesmos, pra ajudar na divulgação. Se você quer ajudar mais a divulgar o vídeo, embaixo também tem compartilhar. Você compartilha na rede social que você possui, Facebook, Twitter ou outra qualquer que você deseja compartilhar e me ajudar, beleza? Aqui é Bruno Broly,
Um abraço a todos e tchau. Tchau. Tchau, mano. Tchau.